De acordo com a polícia militar, o suspeito perdeu o controle da direção e bateu no muro desta residência. A batida destruiu o muro e o portão da casa. Minha esposa, meu patrão aqui, que está em casa com ferramenta e tudo, com a ajuda dos meus vizinhos, nós conseguimos retirar o veículo. Ainda de acordo com o dono da residência, o carro furtado teria tido um princípio de incêndio. Os vizinhos ajudou, eu comecei a pegar um balde de água, jogar água nele para apagar o fogo. A guarnição do bombeiro também veio aqui. Até o momento, ninguém foi preso.